and we find that these magi. E verificamos que estes magos, honest in their heart, honestos em seu coração, and desiring to see that one true God, e desejando ver aquele único Deus verdadeiro, and looking for his prophecy to be fulfilled, esperando sua profecia ser cumprida, which said that, que dizia que the Lord shall raise him up and make a, o Senhor o levantará e fará um, his kingdom shall have no end, seu reino não terá fim, it shall be an everlasting kingdom, será um reino eterno. It was at that time the star, foi nesse tempo que a estrela, that we know today, que conhecemos hoje, is called star, como sendo estrela, appeared in the sky, apareceu no céu. I can imagine that those magi, eu posso imaginar que aqueles magos, with one accord, stood speechless, unanimemente ficaram sem fala, as they looked at the phenomenon of a star, enquanto olhavam para o fenômeno da estrela, that had defied the laws of the solar system, que tinha desafiado as leis do sistema solar, and it come from the great constellations, e tinha vindo das grandes constelações, of the heavenly bodies, de corpos celestiais, declare something that was fixing to happen, para declarar algo que estava prestes a acontecer. I hope at this point you can read between the lines. Espero que a esta altura você possa ler entre linhas. And know what we mean. E saber o que queremos dizer. That in this day, que neste dia, God has defied everything, Deus tem desafiado tudo, to declare himself, para se declarar, that he's alive today, que ele está vivo hoje, raised from the dead, ressuscitou dos mortos, in his great celestial body, em seu grande corpo celestial. The picture here of his being, a foto aqui de seu ser, would defy ever, desafiaria qualquer infidel, in the world, infiel do mundo. He's alive forevermore. Ele está vivo para todo o sempre. God does things, Deus faz coisas, in his own way, da sua própria maneira, unusual, incomum. But they had watched, mas eles tinham observado, the heavenly light, as luzes celestiais. But this light seemed to be, mas esta luz parecia ser, different from all the rest of them, diferente de todo o resto delas. And we've watched today, e nós temos observado hoje, the lights in the church, as luzes na igreja. We've watched, temos observado, the Methodist, the Baptist, the Pentecostal, the Presbyterian light, as luzes metodista, batista, pentecostal, presbiteriana. But to those who look for him, mas para aqueles que buscam a ele, there seems to be a different light, parece que uma luz diferente has begun to shine, começou a brilhar, that's declaring him, que o está declarando. He is the same yesterday, ele é o mesmo ontem, today and forever, hoje e eternamente. In his great, magnificent beauty and power, em sua grandiosa e magnífica beleza e poder, of a heavenly body that's been, de um corpo celestial que foi, sent in the form of the Holy Ghost, enviado na forma do Espírito Santo, in the last days to the church, nestes últimos dias para a igreja, to declare his resurrection power, para declarar seu poder de ressurreição, and his forever and eternal life, e ele é para sempre uma luz eterna, that now exists, que agora existe, among his believers, entre seus crentes. Oh, how marvelous it is to see, oh, quão maravilhoso é ver, that what he does, aquilo que ele faz, and there as they stood spellbound, e lá enquanto eles permaneciam fascinados, one could not speak to the other, um não podia falar ao outro, for the glory of this light, pois a glória desta luz had spellbound them, os tinha fascinado. Oh, how it is today, oh, como é hoje, my poor decrepit friend, meu pobre amigo decrépito,
Que quando um homem que nunca conheceu o poder dele para dar nova luz e para dar nova esperança, quando ele caminha na presença da divina pessoa de Cristo, com uma fé que o mantém fascinado com sua majestade. Não é como caminhar para o altar e dar ao ministro sua mão direita. Tampouco é como entrar no tanque para ser batizado ou ficar de pé com uma concha para ser aspergido. É entrar numa luz que você nunca presenciou antes. É uma âncora de fé divina que chama qualquer coisa contrária à palavra de Deus como se não fosse. Introduz nova vida. Dá esperança ao moribundo. It gives courage to the weak. Dá coragem ao fraco. It gives healing to the sick. Dá cura ao doente. It gives blessings to the unfavored. Dá bênçãos aos desfavorecidos. How wonderful it is to step in. Quão maravilhoso é dar um passo to the light. Para dentro da luz of his presence. De sua presença. Not a myth. Não um mito. Neither is it something that somebody had just. Tampouco é algo que alguém fleshly in their mind drawn up. Carnalmente em sua mente delineou. But it's coming directly into the presence. Mas é entrar diretamente na presença of the King of Glory. Do Rei da Glória. The eternal light of the living God. A eterna luz do Deus vivo. When something happens, quando algo acontece that anchors that hope in you, que ancora aquela esperança em você, that no matter how sick you get afterwards, que não importa quão doente você fique, it's absolutely no good for the devil, depois não adianta de jeito nenhum o diabo to try to tempt you anything contrary, procurar tentá-lo com algo contrário. It's anchored forever, ever. Está ancorado para sempre. No matter how much the enemy recalls, não importa quanto o inimigo faça you try to live the wrong life, você tentar viver uma vida errada, you're anchored forever, você está ancorado para sempre. For you stepped into his presence, pois você entrou na presença dele, into a divine light, dentro de uma luz divina, changed your innermost being, and put a joy, que mudou seu ser mais íntimo e pôs um gozo. Campainha de salvação tocando dentro de seu coração, acerca do qual o mundo não sabe nada, que você passou da morte para a vida. A morte e suas sombras fugiram de você. Você se tornou uma nova criatura quando você entrou nesta luz divina. Enquanto aqueles magos permaneciam fascinados, enquanto eles observavam aquela luz, finalmente eu posso ouvir um dizer para o outro: oh, isn't this a magnificent token? Oh, não é este um sinal magnífico? That something's just about to happen. De que algo está para acontecer? Truly today also. Verdadeiramente hoje também. When we come into the presence. Quando nós entramos na presença of the Lord Jesus. Do Senhor Jesus. It's a divine token. É um sinal divino. That something's about to happen. Que algo está para acontecer. His glorious second coming is at hand. Sua gloriosa segunda vinda está próxima. They watched it perhaps all night. Eles a observaram talvez toda a noite. How it gleamed. Como ela brilhava. Seemed to be brighter. Parecia ser mais brilhante than the other stars. Do que as outras estrelas. It seemed like they couldn't take their eyes off of it. Parecia que não podiam tirar seus olhos dela. To look at any other star. Para olhar para qualquer outra estrela. We only look to the light in them.
Somente olhamos para a luz e vivemos. He is the eternal light. Ele é a eterna luz. It's only those who look for him. Somente aqueles que o buscam shall see him. É que o verão. It's only those who believe in him. Somente aqueles que creem nele shall enjoy his blessings. E é que gozarão suas bênçãos. It's only those who believe in healing. Somente aqueles que creem em cura shall receive healing. Que receberão cura. It's only those who believe in salvation. Somente aqueles que creem em salvação shall obtain it. É que a obterão. All things are possible to them that believe. Tudo é possível àqueles que creem. But at first it must not be. Mas primeiro não pode ser apenas just a draught of fleshly idea. Uma ideia carnalmente formada. It must be a direct revelation. Deve ser uma revelação direta. Sent from God alone. Enviada unicamente de Deus. As we watch. Enquanto nós observamos.